Como você consegue fechar uma consultoria de investimentos de um cliente alta renda, que é aquele que ganha muito, investe bastante, ou então já tem um patrimônio acumulado relevante também, mesmo sendo jovem? Porque muitas vezes as pessoas olham para minha cara e pensam: você tem menos tempo de vida do que eu tenho de mercado de trabalho, por que que eu vou deixar a minha grana que eu construí ao longo da minha vida inteira nas suas mãos, né? Por que que eu vou delegar essa decisão do que fazer com o meu dinheiro para você, para me sugerir os investimentos, sendo que você ainda é jovem? É uma objeção que a gente encontra muitas vezes e eu tenho conseguido quebrar ela com esses quatro pontos que eu vou te falar nesse vídeo aqui. Para você que é consultor, assessor, está começando um novo trabalho, muitas vezes tem medo de encontrar essas objeções, eu quero te falar o que que tem funcionado para mim e eventualmente pode funcionar para você também. E para você que não me conhece, meu nome é Henrique Stuart, eu sou sócio fundador da Stocos, que é uma consultoria de investimentos independente, credenciada na CVM, que a gente cuida de toda a vida financeira dos clientes e ajuda nessa alocação. Todo esse planejamento financeiro, planejamento de aposentadoria, planejamento sucessório e a alocação de fato da carteira de investimentos, tudo isso a gente cuida aqui na Stocos. Então, se você está vendo esse vídeo e quer o nosso acompanhamento também, é só preencher o primeiro formulário aí na descrição. E bom, vamos lá, né? Primeira coisa que eu acho que precisa é, quando a gente é muito jovem, a gente muitas vezes não tem muita autoridade para passar, porque talvez a gente não tenha construído nada de muito relevante ao longo da nossa vida e existem algumas coisas que a gente pode fazer para ajudar a trazer essa autoridade. Então, primeiro, certificações. Independentemente de qual seja a área que você esteja atuando, você eventualmente tem certificações para aumentar o seu nível de autoridade, falar que você sabe o que que você está fazendo, né? No mercado financeiro, a gente tem as certificações. Eu, por exemplo, tirei inicialmente a CEA, que é a certificação de especialista em investimentos da Anbima, e depois eu tirei o CGA, que é o certificado de gestão de recursos da Anbima também. O CGA, para quem não conhece, talvez seja o maior certificado, o mais renomado dos certificados nacionais para fazer gestão de recursos. Então, é um certificado que me traz uma certa autoridade. Muitas vezes, quando a gente está conversando com gerentes de conta, com assessores de investimentos, vários deles não têm nenhum CEA. Às vezes tem um CPA 10, CPA 20, que não tem nada de errado, é o pré-requisito para a função que ele tem, mas ele não busca se desenvolver ainda mais, né? Então, quando o cliente vê que o gerente de conta dele, que está passando as alocações de ativos para ele, tem só um CPA 10, um CPA 20 e tem alguém de fora, mesmo que seja jovem, que tem um CGA e ele entende das certificações, ele já começa a ver mais valor naquilo que a gente está falando, porque mostra que você entende e você tem uma certificação de um nível muito superior que quem está atendendo ele tem naquele momento. Então, alguma coisa esse molequinho aí deve saber, eu preciso pelo menos ouvir o que ele tem para falar. A segunda coisa parece óbvia para alguns, mas nem tão óbvia para outras pessoas, que é a produção de conteúdo. Eu tô aqui na internet desde 2019, então já tá completando ali 5 anos que eu tenho esse canal no YouTube. Hoje, no momento que eu gravo esse vídeo, a gente tem mais de 180 mil inscritos aqui no canal. Ou seja, já tem uma trajetória que a gente vem produzindo do conteúdo, e isso também ajuda a gente a criar essa autoridade, tanto na internet quanto offline. Porque quando você está tentando fechar um cliente e ele não faz ideia de quem que você é, muitas vezes ele tem mais dificuldade de confiar naquilo que você está falando mesmo, né? Porque é uma pessoa completamente aleatória que marcou uma reunião comigo e muitas vezes, quem que é esse cara? Por que que eu vou confiar minha grana nele? Por mais que ele tenha ali um certificado, mas e aí? Pelo contrário, quando você está na internet, você já vai construindo essa autoridade, as pessoas começam a te conhecer, às vezes elas já viram um vídeo seu, elas já viram sua cara em algum lugar. E também, se a pessoa vê um vídeo seu, muitas vezes ela percebe que você entende daquilo que você tá falando, né? Quando a pessoa assiste um vídeo um pouco mais complexo aqui no canal no YouTube, ela vê, poxa, esse menino sabe o que ele tá falando, sabe que faz sentido isso. E às vezes a filosofia de investimentos dela bate com a minha, que eu sou um cara muito pé no chão, eu não faço promessas. A gente vai, inclusive, falar sobre isso no quarto ponto também. A gente precisa ser pé no chão. Então, quando a gente demonstra autoridade, conhecimento, credibilidade no que a gente tá falando, a pessoa começa a confiar um pouco mais. E aí, a gente tem o terceiro ponto também, que é mostrar resultados e agradar os clientes que já confiaram no seu trabalho também. Ao invés de ficar buscando apenas clientes novos para aumentar sua carteira e por aí vai, não. Foca um tempo também naqueles clientes que já confiaram no seu trabalho, mostra um relacionamento legal, entra em contato com eles periodicamente, faz os investimentos que vão gerar um resultado para ele. E muitas vezes você não precisa fazer nada muito mirabolante, porque quando o cara tá ali com um assessor que só quer receber comissão, tá com um gerente de bancos que coloca a grana do cara na poupança, numa previdência que rende 50% do CDI, só de você tirar a grana da poupança e colocar num tesouro Selic, que é o básico, você já ganha a confiança do cara, porque, poxa, tô aumentando muito a rentabilidade aqui da minha carteira. Na hora que ele descobre que tá rendendo mais, com menos risco do que ele tava correndo antes, ele já fica muito satisfeito com você. Então, por exemplo, tem um cliente nosso que a gente fechou recentemente, o cara acabou de formar em medicina, tá investindo 10 mil reais todo mês, não tem um patrimônio muito relevante ainda, tá ali na casa dos 40, 50 mil reais, e a grana dele tava na poupança. O que que a gente fez? A gente falou com ele, ó,
olha, tem investimentos melhores, vamos tirar essa grana da poupança, vamos montar aqui uma reserva de emergência, vamos colocar essa grana no Tesouro Selic, um fundo de Tesouro Selic taxa zero. Esse vai ser o primeiro passo da reestruturação da sua carteira. E na medida que você for completando a sua reserva de emergência e buscando mais investimentos, a gente vai diversificar a sua carteira. Vai colocar aqui um pouco em renda fixa, tanto pós-fixada quanto IPCA, um pouco em renda variável, ações aqui no Brasil, ações no exterior. E a gente mostrou para ele todo o planejamento de carteira dele. Mostrou também qual vai ser o planejamento da aposentadoria, né? Se você investir esses 10 mil reais que você está investindo todos os meses nos próximos anos, ele que está ali na casa dos 25 anos, daqui a pouco, quando você chegar nos seus 45, 50, 55 anos, você vai ter muita grana acumulada e vai gerar uma renda passiva muito importante também. Só da gente tirar a rentabilidade dele da poupança e colocar no Tesouro Selic, só dele ver essa diferença da rentabilidade e de entender qual vai ser o próximo passo que a gente vai tomar na carteira, ele já ficou muito satisfeito, mandou essa mensagem aqui pra gente, que você tá vendo aí, e é uma pessoa que na hora que ela confia no seu trabalho, começa a gostar, ela começa a indicar para outras pessoas também. Então, ele é um médico, conhece vários outros médicos, e médicos muitas vezes não entendem de finanças, e precisam desse aconselhamento também. Então, quando o cara tá satisfeito e recomenda, isso já é uma prova social, já é uma autoridade que muitas vezes o próprio cliente vai vender o serviço para você. A pessoa já vem interessada, você marca uma reunião para terminar de ajustar ali todos os detalhes, explicar os últimos detalhes do seu trabalho e entender o perfil dela também. Mas ela já vem pronta para comprar de você. Por quê? Alguém já está satisfeito com o seu trabalho. Então, isso poupa muito trabalho da gente na hora de vender também, né? Ao invés de ficar tentando gatilhos mentais na hora da venda, não, pega quem já confiou no seu trabalho, mostra o melhor serviço que você consegue para ele. Por quê? Se ele tá satisfeito, ele mesmo vai vender. E você não precisa fazer esse esforço de venda, porque quando a gente escuta uma recomendação de alguém que a gente já confia, a gente quer seguir aquela recomendação. Então, se um amigo nosso fala, vai naquele menino ali que ele é bom, ele sabe o que, que ele tá fazendo. Poxa, o seu amigo já vem todo desarmado, ele já quer fechar com você antes mesmo de te conhecer. E a quarta coisa que eu queria falar nesse vídeo é que aqui na Stoccos a gente vai na contramão de tudo que as pessoas falam por aí no mercado na hora de tentar fazer uma venda, né? Na hora de divulgar o negócio. Aqui a gente não fica falando de rentabilidade hora nenhuma na hora da venda, porque se eu tento ganhar o cara pela rentabilidade, se eu faço uma promessa meio que agressiva na hora da venda e eu não entrego aquela rentabilidade, o cara vai sair. Então, eu prefiro mostrar pra ele qual que vai ser o nosso trabalho, a nossa filosofia de trabalho, como que a gente vai alcançar os objetivos, a gente vai montar uma carteira de acordo com o perfil de risco dele, por aí vai, e a gente não promete rentabilidade nunca, porque se o cara vem pela rentabilidade, ele vai embora pela rentabilidade sem muitas vezes entender qual que é o nosso trabalho, qual que é a função do consultor e como que a gente agrega na vida dele muito além de apenas entregar uma rentabilidade X ou Y, porque às vezes quando a bolsa tá caindo e o cliente tá querendo vender desesperado, o trabalho do consultor é quase que um psicólogo e falar, não, a gente não vai vender, a gente vai comprar mais, e quando ele vê que essas horas que ele mais está precisando, você vai lá e dá uma direção para ele do que fazer e depois de um certo tempo a rentabilidade vai acontecendo, né? Porque ele comprou na baixa e ele vê as coisas subindo depois, ele vê que realmente aquele trabalho faz sentido. Então a gente é muito pé no chão nesse sentido e eu também evito muito ceder alguns princípios e algumas estratégias que a gente gosta e a gente confia simplesmente para agradar o cliente. Por exemplo, a gente aqui utiliza a metodologia de ETFs para fazer a alocação dos recursos em bolsa de valores. Então a gente não faz o stock picking de ações. Por quê? Existem vários estudos que os principais gestores não superam o benchmark e os investidores pessoa física também não e por aí vai. Então é muito mais eficiente a gente expor ao mercado acionário por meio de ETFs. Então a gente define as estratégias que a gente quer seguir. Poxa, vamos comprar empresas de small caps? Vamos comprar empresa de dividendos? Vamos comprar empresas internacionais? E a gente faz isso por meio de ETFs. A gente já vai estar diversificado, vai ter menos risco, já vai ter a exposição que a gente quer e vai ter uma eficiência muito grande, tanto tributária quanto também eficiência operacional, digamos assim, por conta do custo de administração que a gente paga ser muito menor do que um fundo de ações que faz o stock picking ali. A gente está saindo muitas vezes de 2% ao ano para 0,5% ao ano, dependendo se for um BOVA 11, um BOVV 11, vai pagar 0,2% ao ano. Então é muito mais eficiente, você economiza ali 90% da taxa de administração. Então faz muito mais sentido, a gente gosta de seguir essa metodologia porque a gente acha que é mais eficiente, gera mais resultado, então a gente vai por esse caminho aqui. Se o cliente está querendo comprar ações, ao invés de a gente falar para ele, poxa, vamos comprar ações porque é o que você quer, para ficar agradando o cliente, tentar fechar cliente a qualquer custo, a gente fala, cara, a nossa metodologia é essa, se você fechar com a gente seguir por esse caminho, por conta disso, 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 e você vai ver que no longo prazo faz mais sentido. Tem esses estudos aqui que comprovam
comprovam isso que a gente está falando, mas se você quiser seguir e investir diretamente em ações, fazer o stock picking, a gente não vai te atender, porque a gente acredita nessa filosofia, é o que gera mais valor, então procura algum outro consultor, posso até indicar alguém de confiança também. Mas, se você quiser, a gente gosta desse modelo de trabalho aqui. Ou seja, eu sou 100% transparente com o cliente. Eu não tento fechar o cliente a qualquer custo, só para agradar ele ali na reunião, falar que a gente vai fazer alguma coisa que ele quer, e no longo prazo isso muitas vezes nem traz resultado. Porque se eu quero seguir a metodologia que ele tá querendo, não faz sentido ele me contratar, porque ele já tá falando o que que é para ser feito. Eu até tava conversando com uma pessoa esses dias, um possível cliente, ele falou: cara, nesse momento aqui, vamos comprar muita renda fixa, deixar praticamente todo o dinheiro em renda fixa, porque Selic tá alta, a bolsa de valores não tá rendendo tanto, então faz sentido deixar na Selic, tá pagando bastante. E aí na hora que a Selic cair e tal, a gente pensa em comprar ações. Só que o pensamento é justamente o oposto, né? A gente tem que comprar a bolsa quando a Selic tá alta, ninguém tá querendo comprar ações. No cenário oposto, quando a Selic cai e a bolsa de valores sobe, não é porque a bolsa subiu nos últimos 12 meses que agora faz sentido comprar. Na verdade, é o oposto, né? Tem que ter o pensamento inverso, é o contraciclo que a gente fala. Então, se esse cara tá falando o que que é pra eu fazer agora, muitas vezes ele não é o cliente ideal para mim. Eu preciso fazer o meu trabalho, gerar valor da forma como eu estudei para gerar esse valor. Se ele tá falando que é para comprar renda fixa agora que a Selic tá alta e depois que a Selic cair, a bolsa já vai ter subido, porque uma coisa é inversamente proporcional à outra, e ele quiser comprar ações porque nos últimos meses a ação tá rendendo muito, ele tá comprando lá no topo, tá seguindo o efeito manada. Então, você precisa muitas vezes de um profissional que acompanha o mercado e estudou para aquilo, tirou as certificações necessárias, justamente para te falar: agora não é a hora de comprar renda fixa, agora é a hora de comprar bolsa. Você tem que comprar na hora que ninguém tá querendo e vender na hora que tá todo mundo querendo, porque aí sim você ganha valor no longo prazo. Por isso que essa transparência é muito importante também. Quando o cliente vê essa confiança naquilo que você tá falando, nessa transparência, e ele vê que você não tá tentando tacar qualquer produto nele porque você depende de comissão, quando ele vê que você tá falando aquilo que você acredita e você sabe o que é que você tá falando, ele confia muito mais também. Por mais que não seja a estratégia que ele queira seguir, às vezes ele vai ceder ali porque ele entende que você entende o que é que você tá falando, sabe? Então, isso tudo que eu falei nesse vídeo tem me ajudado bastante aqui na Stocos. Então, se você chegou até aqui também e eventualmente precisa de um consultor, o link tá aí no formulário da descrição para você preencher os seus dados e tal. Eu vou entrar em contato com você pessoalmente para a gente agendar uma reunião e te apresentar todos os detalhes da nossa metodologia de trabalhos, que é uma metodologia sem comissões. A gente é contratado por você e não pela instituição financeira. Então, o nosso interesse tá 100% alinhado com o seu. Beleza? Tamo junto e até a próxima.